E aí, galerinha, beleza? Tô aqui com o Juan pra jogar Among Us, só que no Roblox 3D. Tá muito louco isso aqui, então fala aí, Juan, o que você achou disso aqui? Caramba, mano, muito top, hein? Nossa, logo nós Nossa, dois já! Nem acredito, não acredito cara. Que da hora, velho, a primeira vez que a gente tá jogando aqui. Mano, já deixa o like, né, Juan? Nossa, mano, a gente já chegou com o Que da hora, velho. Vou mandar junto, será? Aí, tô te achando. Tá, tipo assim, ó, é igualzinho Among Us aqui, o mesmo mapa. Tá, nossa, tem que abrir as portas, você viu isso? É, tô vendo. Ou será que é só impostor que abre a porta, imagina? Nossa. Aí, já vamos saber que é. Ah, dá pra sabotar também. Eu tô conhecendo junto com vocês aqui, ó. Primeira vez também, eu tô no biquíni também. Tá, ó, sabotage, beleza. Ué, já? Tá, mandei interrogação. O cara apertou o botão do nada. Ué, o cara... Não, ninguém falou nada. Nossa, 5 votaram no azul. Ah, foi o... Sério? Foi o rosa que reportou. Não sei por quê. Ah lá, aquele número ali do lado do azul não é o que as pessoas estão votando nele? Acho que é. Ué, por que estão votando nele? Vou votar nele também, né? Porque nós é impostor. É isso mesmo, ó. Nossa, velho, os caras votam aleatório, que zoado. Não faça isso, Ixi, não. Se for azul, depois verde escuro. Nossa, mano. Que isso, velho. Os caras tá votando. Que isso, Acho mano. Acho que tá na hora da gente matar, Juan. É melhor a gente se separar, hein? É, vambora, cara. Beleza. Já vou quilar o branco aqui. Na próxima, provavelmente eu não vou ser impostor, então aí eu vou descobrir como que é essas tasks aqui, que eu sei que é diferente. É óbvio, né, que é diferente. Aqui é Among Us 3D, mano. Então, beleza. Ah, tem vente ali, caraca, mano. Ó, pra sabotar é o seguinte, ó. Eu tenho que clicar ali, ó, pelo que eu vi. Falta 3 segundos, 2, 1 e... Boa. Nossa. Apagou a luz. Boa, cara. Da hora, hein? Tá, mas eu quero achar alguém desprevenido aí, velho. Cadê? Nossa, mano, os caras tá tudo junto aqui. Eu não consigo killar eles, não. Não, mano. Ixi, quero ver alguém moscando aqui, velho. Cadê os moscão aqui? Nossa, os caras tá andando muito junto, velho. Ah, mano, aí não tem muita graça jogar, eu acho. Quando fica muito junto. Matei, mano, já tem uma. Boa, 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 boa. Quem? Qual cor? O branco. Beleza, ó, tem o rosa aqui. Então já sabe, né, rosa, ó. Eu acho que viram. Ferrou. Tem Nossa, vente aqui. Chegaram. Nó, mano, eu acho que não tem vente. Ai, chegaram. Caraca, vou ficar escondido aqui, ó. Pera aí. Caraca, mano, ferrou demais. Ó, tô vendo o corpo ali. Será que o cara vai vir? Tá, não tem ninguém aqui. Finge que nada aconteceu. Nossa, descobriram o corpo lá. Não foi o meu corpo lá. Foi o meu, mano. Será que viram você? Não, acho que não. Eu tava só andando, não é possível. Ah, mas eles falaram que vão votar aleatório, né, mano? Aí não tem graça. Vão votar em mim aleatório? Os caras falaram verde escuro, lembra? Na outra. É, ó, tava dando pra ver ali, ó. Se for azul, depois verde escuro, nada a ver isso. Marrom e roxo. Marrom e roxo. Ixi, já é. Vamos votar no marrom, então. Vou votar no marrom que ele votou em mim, mano. Ah, ufa. Eu pensei que ia ser expulso. Dois votaram em mim, velho. Você é louco. Tá, falta só dois, mano. Bora lá, mano. Vai, mano, vai, cara. Nós consegue, ó. Eu vou atrás do marrom. Vou fingir que tô fazendo o teste primeiro. Aí eu vou esperar algum deles fugirem. Quem fugiu agora, boa. Só tem eu e o roxo aqui, velho. Ele caiu na armadilha aqui. Caiu na armadilha do impostor, ó. Ah, mano, o branco tá saindo e entrando. Pera aí, branco. É, eu tô vendo. O branco tá aloprando, mano. Não tá dando pra pegar. Ah, mano. Ué, por quê? Do nada, não sei também. Laranja. Nossa, cara. What? Por que laranja? Mano, os caras votam muito aleatório, velho. Por que eu? Nossa, galera, não pode ser assim não, mano. Vota, sei lá, mano, no marrom. Vota no roxo, ó. O roxo, é, o branco votou no roxo. Vai, vota no roxo. Você é louco, velho. Os caras mal nada a ver. Aê, ganhou! Mano, ganhou. Por que, né? Não entendi nada, tá bom. É isso, ganhamos, mano. Bora pra mais uma aí, Juan. Ó, e aqui é o lobby, é muito louco aqui, ó. A gente fica esperando cada um de uma cor diferente também. Mano, imagina a gente é impostor de novo, velho. Acho que é impossível, na moral. Ia ser muito bom, velho. Foi muita sorte mesmo, pessoal. Aí, mano, vamos ver. Nós dois inocentes. Nossa, mano. Que droga, velho. É diferentão, galera, do jogo original, né? Muito diferente. Eu quero ver só como que é essas tasks novas aí, velho. É, mano. Vamos ver como que faz, né? Porque eu também não sei fazer, não. Mas eu tô aqui, ó. Ah, acho que é elétrica que eu tô. Essa task aqui... Ah, que louco, velho. Boa, velho. Ô, gostei. Mas tem um monte ainda. Você é louco. É igualzinho, velho. Lá em cima tá dando pra ver qual é as tasks que eu tenho que fazer, entendeu? Você viu também, né? Aham. Nossa, foi você? Mano... Como é que reporta o bagulho? Tem que ir em cima e apertar E. Foi você. Nossa. Verde passou. Nossa. E aí, o que você... Ah, eu não tenho nem que falar. Foi você mesmo, mano? Foi. Caraca. Ué? Nossa. Ah, mano. Agora tá ferrado que eu vou te focar. Putz, velho. Tem que falar, mano. Esse cara entrou na hora, filho da mãe, velho. Não, mas, tipo, eu quase acreditei na sua desculpa aí de, tipo... Como é que reporta mesmo? Porque... Não foi disfarçar não, galera. Esse cara entrou na hora, mano. Né, velho? Peguei no flagra, já era, mano. Eu odeio quando acontece. Calma, deixa eu ver aqui, ó. Ah, de novo esse mesmo. Vocês têm raiva aí também quando vocês vão fazer aquilo, aí o cara passa na hora, mano. Que
Que nossa, raiva, velho. Ou dá raiva também na vente, mano. Quando sai da vente, o cara aparece. É, mano. Nossa, isso, isso aí não tem como saber, velho. Dá muita raiva, mano. Muita, mano. Na moral. Eu ainda não testei como que era a vente daqui. Você testou? Você chegou a testar? Não, não. Tá enchendo gasolina aqui, ó. 3D, mano. E comenta aí, pessoal, o que vocês querem que eu grave aqui no Roblox, né? Se tem alguma coisa legal pra fazer aqui também. Porque... opa! Ganhei, mano. Vocês mataram todo mundo, né? Foi, aham. Caramba, velho. Tá, beleza, beleza. Então, bora a última, então. Bora, agora você vai ser impostor, hein? Vamos ver. Aí, começou... ah, mano. Como que faz pra saber? Ah, tipo, aparece a lista aqui, só que é aleatório. Aparece na tela se você é inocente ou não. Naquela vez lá apareceu que eu era? Não, então, por isso que eu confundi. Por isso que eu fiquei bugado aquela hora. Não apareceu que você era impostor. Tá, mas beleza, deixa eu ver essa testa. Não, não apareceu aqui. Não apareceu o quê? Não apareceu que você era impostor na outra lá, entendeu? Apareceu você na listinha ali. Só que como inocente, porque eu era inocente. Você bugou. Tá, não apareceu eu na lista e eu era impostor, é isso? Apareceu você na lista, tipo, falando que eu era inocente. Aparece todo mundo, independente se é ou não impostor, é isso. Ué, mas aí no jogo normal também é assim. Não. Isso, eu era impostor, hein, galera. É, lógico. Nossa, mano, agora tô bugado aqui, eu não sei mesmo. Esse cara é impostor, galera, esse cara é impostor. É, sou, sim. É, tô desconfiando. O que você tá fazendo aí? O que eu tô fazendo? Fazendo tô aí, procurando tá minhas testes, cara. Exclamaçãozinha ali, ó. E falando nisso, mano, o Juan tá me acusando aí. Clica aí no card que lá... Nossa, mano. O quê? Eu já sei quem é. Quem? Meu Deus, o cara matou na minha frente, velho. Quem? O marrom, sei lá. É o... como é que é? Que cor é aquela ali? Deixa eu ver. Marrom, eu sou laranja. É. Nossa, era você? Não, ih, mano, eu sou laranja. Sei qual era. Eu não sei que cor era, eu acho que... eu não sei, eu confundi, mano. Pode ter sido... vai, vota no marrom. Beleza. Se for marrom, é você, velho. Pode crer. Tá, pessoal, então clica aí no card que lá o Juan ficou me acusando não sei de onde, velho. Vê lá e tira suas conclusões se ele tá de hack ou não, né, Juan? É, isso mesmo, galera. Tá, ó, ele saiu. Ele era... aê, boa. Bota só um, hein. Tá, então boa. Você não é porque você tirou o cara, né, mano? É, eu tirei o cara, tu acha que tá doido. Mas tá achando que é eu mesmo? Você quer me seguir aqui, então? Não, sai fora. Vou provar? Tá bom. Sai fora. Ah, eu consigo abrir a porta assim, ó. Caramba. Ih, esse cara... nossa! Será que é o cinza? Por quê? Ele tentou entrar na... na vente? Aham. Opa, opa, opa. Completei aqui. GG. Tá, tem alguma... três tasks só aqui pra mim. Mano, é o cinza, é o cinza. Por quê? Por quê? Ele tentou entrar na ventilação. É o cinza, mano. Tá, ele tentou. Ai, meu Deus. Eita, pega. Não, mano. Como que reporta? Como que tá? Aperta o botão no meio, tem lá. Que ir lá na cafeteria, mano. Ah, mano, eu não sei onde é. Pera, eu vou tentar arrumar a luz aqui, deixa eu ver. Ferrou, é o cinza, mano, cuidado. Beleza. Nossa, ferrou demais, velho, tá muito escuro. Tá mó escuro, velho. Uhum. Vou tentar arrumar. Se ele não tiver aqui, né? Aí, o roxo já tá aqui arrumando. Deixa eu ver como que é. Ah. Aí, nossa. Te matou? Não é o... mano, não vou dar pista, não vou dar pista, mas eu morri. Nossa, não é o cinza? Não sei. Ah, mano, eu vou votar no cinza. Ah, não sei, velho. Caraca, velho. Ô, o cara fez a armadilha realmente em mim, velho. Na moral. Ixi, olha lá, tá todo mundo desconfiando do cinza, é ele mesmo. Aê! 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 Mano, é o branco? Não era ele, mano. Se ferrou, mano. Se vou ficar te seguindo, galera. Aqui. Ah, não, vou fazer teste, melhor. Falta três. Mano, aqui. Tô ferrado. Não sei quem é. Se ferrou, mano. Tô enchendo o motor. É o branco. Por que você acha que é ele? Ah, ele tá andando igual um retardado. Tá andando igual um imbecil lá, mano. Eu não vou falar quem é, não, mano. Morto não fala. É aquele ditado. Galera, ferrou, mano. Você tá me vendo? Não, tô fazendo minhas últimas testes. Ai, meu Deus. É. Ó, agora você tem que votar no certo, hein, velho. É agora ou nunca. Eu não sei. Vou votar no... ah, mano, se for roxo, eu vou ficar muito bravo. Se for roxo, mano. Branco é o verde. Oxi, você tem certeza que não é, mano. É, lógico. Quem me matou tá aí, mano. Quem reportou? O branco. Mano, eu acho que o... eu vou votar no roxo, velho. Você foi expulso? Meu Deus do céu, mano. Nossa, olha quem era, mano. Se liga quem era, velho. Você vai ficar impressionado. O roxo, né? Não, era eu. Você? Zoeira, era o roxo. Poxa, era o roxo e o marrom. Sim, velho. Aí, fica bravo agora. Você falou que ia ficar bravo. Caramba, mano. O cara tava fingindo teste lá, filho da mãe. Caraca, velho. O roxo jogou bem aí. Então, é isso, velho. Comenta aí se vocês querem mais Roblox aqui. E o quê, né? Porque eu vou ver todos os comentários da coração. Passa no canal do Juan, que você tá gravando vídeo comigo lá. Aham, isso aí, galera. Passa lá. Então, muito obrigado por você ter assistido até agora. Valeu, falou!